found the love for me. Darling, just dive right in and follow my lead. I found a girl, beautiful and sweet. I never knew it were the someone waiting for me. Cause we were just kids when we fell in love, not knowing what it was. I not give you up this time. Darling, just kiss me slow. Your heart is all I know, and in your eyes you're holding mine. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. Your city look a mess, I whisper underneath my breath. You heard it, darling, you look perfect tonight. Well, I found a man stronger than you, and I know he shares my dream. Sentimento puro e verdadeiro de um amor sem fim.
Thank you.
Thank you.
Deus, consagração, verdade, nos vai tornar o sacramento, bênção e aliança de Deus. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Querido leigo, querida Bruna, a Igreja acolhe vocês nesse dia em que ireis firmar um compromisso por toda a vida, que Ele vos ouça e vos fortifique, para que vocês possam cultivar na esperança a palavra de Deus, na sua verdade, sua proteção, para que você sempre glorifique o Senhor em vossas vidas. Assim seja, Senhor nosso Deus, todos. Assim seja, Senhor nosso Deus. Junto aos noivos, veremos com atenção a palavra que Deus hoje nos dirige. Depois pediremos ao Pai que possa unir, consagrar e fortificar esses seus filhos no vínculo sagrado do matrimônio. Oremos. Pai de bondade, nós te entregamos Leico e Bruna, que esperam diante de vós receberem na tua luz a proteção para que eles permaneçam no amor que um dia os uniu e hoje elevam diante do amor de teu Filho Jesus. A Ele que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Senhor esteja convosco. Eu vos anuncio o Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Houve um casamento em Caná da Galileia. A mãe de Jesus e seus discípulos estavam presentes na festa de casamento. O vinho veio a faltar. Maria então disse ao seu filho Jesus: eles não têm mais vinho. Jesus lhe respondeu: mulher, a minha hora ainda não chegou. Maria disse, portanto: fazei tudo o que eles vos disseram. Havia ali seis jarros que os judeus costumavam, com a ocasião da festa da Páscoa, realizar a purificação. Jesus pediu que enchesse os jarros com água. Encheram-no, trouxeram até ele. Ele abençoou a água e transformou a água em vinho. Este foi um dos primeiros milagres que Jesus realizou em Caná da Galileia. Palavra da salvação. Pode sentar. Bruna, leigo, esta cerimônia de hoje iniciou-se, não foi às 5h40, ela se iniciou há 5 anos atrás, quando você, leigo, na porta da igreja Santa Teresa dos Anjos, quando você precisava saber se você foi na missa, opa, eu já estava lá esperando, né, Deus tocar seu coração, mas lá fora você viu Bruna. No seu coração naquele dia, disse: esta será do meu coração, será o meu amor. Como você na nossa entrevista do encontro disse, não há amor à primeira vista, mas há sempre um mistério à primeira vista. E aí foi nesse mistério
que eles fizeram durante 5 anos. Caminharam nesse sacramento que agora os envolve. Com 2 meses de namoro, Leigo disse a Bruna: eu quero casar com você. Mas não responde não. 2 meses estava ainda cedo, mas 2 meses ele a pediu e esperou que o tempo pudesse responder a vocês dois, né? Aquele desejo estava no coração e agora se tornou comunhão, afinidade e paz do Senhor. Então, continue sempre acreditando, né, na força do amor, na alegria, que sempre nos conduziu o dia de hoje. E o sacramento que nós entregamos e glorificamos ao Senhor, como vocês também viram na preparação do curso de noivos, aquilo, vivam o sacramento. Sempre a gente faz a distinção, que hoje muitas coisas as pessoas misturam, né? E acham que é a mesma coisa. E aquela diferença que vocês viram, né, que eu cheguei a aprofundar para vocês, aqui apenas resumindo para seus convidados, que eu dizia, a gente diz lá no curso de noivos, que é uma diferença gigantesca entre casamento e sacramento. O casamento é da ordem humana. O sacramento é da ordem de Deus. O casamento é de nossa força, de nossa assinatura. O sacramento é da força de Deus, do sacrifício de Jesus. O casamento se faz em qualquer lugar. Sítio, num clube, numa fazenda. O sacramento se faz no templo, diante da casa de Deus, no mistério da fé, diante de Jesus Eucarístico. Então a diferença do sacramento, alguém pode falar assim: padre, mas você não pode estar em qualquer lugar, né? Eu não posso estar em qualquer ambiente celebrando esse momento. Eu posso, mas a diferença deste momento, Bruno e Meio, é Jesus Eucarístico. Quando a gente realiza o sacramento na igreja, não é para que fiquem perto do padre. Perto de mim vocês podem estar em qualquer lugar, mas para que vocês fiquem próximo de Jesus Eucarístico, do Santíssimo Sacramento. O padre é apenas uma ponte, um tapete, onde vocês, pela esperança, vão caminhar para sempre chegar ao mistério de Jesus Eucarístico. Então vivam o sacramento. Os casais, seus pais, com os tempos de 32 anos, mais ou menos seus 24 anos, de casamento de seus pais, né? É isso? Então, os pais de lei, 32 anos, e de sacramento, e vocês, 24 anos. Por que eu estou dizendo isso? O que sustenta, e vocês, os pais, podem dizer isso? O que sustenta a vida de tantos anos de um casal não é o casamento, mas é o sacramento. Na força, na misericórdia, na luz de Deus, na perseverança da palavra e na sua bondade. Que é a vivência do sacramento. O que é viver o sacramento? Quem vive o casamento, vive vendo as fotos, as recordações e para na data, no dia. Quem vive o sacramento, vive no mistério, celebrando, glorificando, buscando o alimento da Eucaristia, buscando o Senhor diante de seus caminhos. Que a força sacramental os ilumine e os conduza em seus caminhos. Assim seja, Senhor nosso Deus. Assim seja, Senhor. Agora nós teremos o momento do diálogo, onde os dois irão confirmar conosco os motivos principais que os trouxeram à volta do Senhor. Acompanhemos com nossa oração silenciosa e silenciosante. Querido Leigo,
Querida Bruna, viestes aqui para que na presença dos seus amigos, dos seus familiares, o vosso amor seja acolhido, transformado, iluminado diante do amor de Jesus. Por isso eu pergunto a vocês dois, é de livre e espontânea vontade que vocês fazem esse pedido a Deus, em nome do seu Filho, na força do Espírito Santo? Sim. Sim. Vocês vão assumirem o matrimônio e vão prometer também fidelidade. A fidelidade que aqui nós estamos falando não é a fidelidade humana, tão enfraquecida e tão limitada. Eu pergunto a vocês dois, vocês acreditam que Deus é fiel e querem buscar em Deus, na oração, na confiança, luzes para que a fidelidade de vocês seja a participação na fidelidade de Deus em vossas vidas? Sim. Sim. Querem assumir os filhos que Deus lhes confiar, educando-os no amor de Cristo e da Igreja, fazendo com que os filhos sejam a expressão do amor de vocês? Sim. Sim. E com te recebo, Bruna, por minha esposa. Te prometo ser fiel na alegria, na tristeza, na saúde e na doença, na pobreza e na riqueza, amando-te, respeitando-te por todos os dias da minha vida. Que Jesus consagre este compromisso que eu faço com você, em nome do meu amor. Eu, Bruna, te recebo, Leicon, com meu marido, e prometo ser fiel na alegria e na tristeza, na saúde e na doença, na pobreza, na riqueza, amando-te e respeitando-te por todos os dias da minha vida. Que Jesus consagre este compromisso que eu faço com você, em nome do meu amor. Na certeza de que estamos reunidos em nome de Deus, na palavra e na verdade de Jesus, que pelo Espírito Santo é o caminho da nossa fé, e pela Igreja Apostólica, que eleva os seus pedidos, os tornando sacramento, eu os declaro um novo casal cristão, unidos em matrimônio. Peço a todos que fiquem de pé e aplaudam os dois neste momento.
Deus Todo-Poderoso, santifique e ilumine essas alianças, sendo sempre expressão do vosso amor na vida deste casal que em vós coloca o seu caminho pela vossa bênção sacramental. Filho do Espírito Santo, e agora um momento muito rico da nossa celebração, onde os pais de Bruna, com 24 anos deste sacramento, vão transmitir para a filha deles a bênção que um dia os santificou e os uniu no altar do Senhor. Os pais de Lê vão transmitir para seu filho a bênção que há 32 anos atrás eles também receberam. Então é o momento onde os pais não só entregam seus filhos nessa missão, como entregam toda a bênção que durante toda a vida os conduz. Bruna, recebe-te essa bênção, sinal do meu carinho, do meu amor e da minha fidelidade, nas bênçãos das alianças, do meu pai, da minha mãe e da minha família, eu transmito a você, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vocês, pais, estão cumprindo as três passagens bíblicas de uma só vez. Uma no Deuteronômio, uma nos Provérbios e uma no Eclesiastes. Que essas passagens dizem assim: feliz de um pai, feliz de uma mãe que educa seus filhos para a aliança com Deus. Vamos aplaudir esses pais que entregam seus filhos diante do amor de Deus. Tem um momento, que é o momento do ofertório, onde algumas pessoas vão trazer uma bandeja com uvas, bandejas com pães, com alimentos. E este é o momento do ofertório. Todo mundo é participar do ofertório. Ninguém está com a bandeja na mão, mas todo mundo está com o seu coração voltado para Deus. Então, do coração, é o momento onde todos nós vamos ofertar para esse novo casal a nossa prece, nossa entrega diante da sua graça. Eu vou falando e vocês irão repetindo comigo. A oração
das ofertas, todos. Senhor, neste momento, queremos oferecer nossas orações em favor deste novo casal, Bruna e Leito. Rogamos que a tua graça esteja à frente deles, preparando os seus caminhos pela paz. Que a tua graça esteja ao lado deles, orientando a convivência pelo respeito e pelo diálogo. Sobre eles, os iluminando pelo Espírito Santo nas escolhas do bem e da verdade, e em seus corações, para que nunca falte a alegria de te procurar e te encontrar como a força e a fonte deste compromisso. Amém. Pai nosso, que estais no céu, santificado on the marble arch, and love is not a victory march, it's a cold and it's a broken hallelujah, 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 hallelujah. Bênção nupcial. Peço a todos que agora estendam a mão direita em direção a eles para vocês participarem pela intercessão desta bênção que recorre o Antigo Testamento. Pai Todo-Poderoso, nós te entregamos este novo casal iluminados e fortificados pela tua bênção sacramental do matrimônio, Leico e Bruna. Os enviamos para o mundo para serem sal e luz. Enviamos para o seu lar, para que o lar seja uma igreja onde os anjos da luz sejam encontrados na paz. Todos que entrarem neste lar, entrem pela paz. Todos que saiam do seu lar, saiam em nome da paz. Enviamos, Senhor, Bruna e Leito, para que na misericórdia tenham o teu perdão como a força em momentos difíceis. Enviamos diante da fé, para que a Eucaristia seja o alimento do coração e da alma e a riqueza de vossas vidas. Enviamos, Senhor, este novo casal
assim como Maria José também recebeu o envio da salvação para a família sagrada perpetuasse por toda a humanidade, que se sintam enviados, como Abraão, Isaac, Moisés, que se sintam enviados, como todos aqueles que sempre encontraram em ti a esperança da vida e a certeza da perseverança. Em nome do teu Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Pai Todo-Poderoso, nós te agradecemos a vida deste novo casal. Que o Senhor sempre os acompanhe, os proteja e os guie, para que a alegria deste momento os conserve íntegros nos sonhos e seus corações celebraram o teu nome. Em nome do teu Filho, pelo Espírito Santo, na força da fé. Amém. Teremos agora a bênção, logo depois a assinatura do novo casal. Parabéns a vocês dois. Vocês vão morar lá pelo Padre Israel, né? Padre Israel, Padre João Batista, paróquia da Sagrada Família, Cidade de Deus. Que Deus possa preparar que vocês celebrem sempre esses mistérios na fé e na esperança. O Senhor esteja convosco. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso e cheio de bondade. Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Que o Senhor seja sempre a alegria da nossa fé e a esperança da nossa salvação. Demos graças a Deus todos. Demos graças a Deus. But baby, I've been here before. I've seen this room and I've walked this floor, you know. I used to live alone before I knew you. And I've seen your flag on the marble arch. And love is not a victory march. It's a cold and it's a broken. Hallelujah. Hallelujah. Thank you.
Passa seu zap depois. Você tem o do Leito? Não. Aí você pega o dele que eu mando pra ele. Você pode tirar uma foto aqui rapidinho. Eu não sei, é que esse aqui é do meu pai. Então eu tem mais aí, não vai dar. É pra lá. Eu não posso entrar. Calma, agora tem que sair por aqui, ó. Pode sair aí, se for mais perto, não tem problema, não. 7260. Joia. Eu vou pedir pra... Eu vou mandar pra ele... Obrigado. O Lindy, vira pra cá. Obrigado. Parabéns. Deus te abençoe.
dos altos, assim, da parte do gestor. Obrigado. Vai ter lá. É, obrigado. Daqui em 5 anos, viu? Deve ser daqui a 5 anos. Obrigado. Ô, Soez. Aqui. Pode sair por aqui, ó. Vem cá. Deus te dê muita felicidade. Tá bom? Eu sei. Os dois. Denise, vamos ajudar sua mãe. Agora você vem. Tá. Agora é da família mesmo. Parabéns, filha, pessoa, você convida.
estamos do time agora. Hoje é esse, hoje é esse. Vai, vai, vamos. Olha o caminho. Valeu, obrigado. Nós juntos. Obrigado. Aí foi. Ah, não, isso não é válido, não. É,
Né, Flávia? Muito obrigado. Tipo, eu fui tirando foto ali, deu um, apareceu uma mensagem lá embaixo, 2 GB foi embora. Deu muita memória. Isso não. E depois eu só apago as fotos e deixo só no foto. Eu gasto bem menos memória. Obrigado. Tem que fazer com merecer, né? É de você. Valeu.
Obrigada. Eu gostei de achar um ângulo bom pra tirar foto. Aí quando eu achei um ângulo bom, entrou algum lugar. Eu falei, não tem que passar mais, não, vou descer lá agora. Não fosse possível. Você que vai tirar as fotos lá no meu. Só nervoso. Vou lá, mas eu vou lá. Eu faço um dia. Vou lá mais rápido. Bateria de câmera, você também vai usar. Tá chegando gente pra lá pra encaixar esse peso que ele tá voltando rápido. Inclusive, não. Obrigada. Eu vou ver se vai dar trabalho. Esse aqui, ó, pra voltar. Ô, Sobeto. Ô, irmão? Não, mas eu tô de igualzinho. Amanhã só light amanhã. Eu também. Obrigado mesmo. Obrigado pela defesa. Só te conheço. Obrigado. Obrigado. I'm blue.